No CIMEI, que fica no setor leste Vila Nova, o banho de mangueira já virou rotina. Com essa alta temperatura, né, nós temos a preocupação de tirá-los da sala de aula, de um ambiente fechado, né, abafado. As crianças ficam aqui em período integral e é à tarde, quando o calor aumenta, que elas colocam roupa de banho e deixam a sala de aula. Antes tem melancia e suco de laranja. Depois, hora de se refrescar debaixo da sombra. Eles adoram. Às vezes as professoras até aproveitam. Já na Associação de Idosos do Balneário Meia Ponte, não tem calor que faça esse pessoal deixar o forró de lado. Dançar no calor é melhor. É melhor, melhor. Abraçado. É mais juntinho. Mais juntinho é bom. Aqui no meu celular a temperatura indicada é de 33 graus, mas isso não é problema para esses forrozeiros não, viu? Pelo contrário, quanto mais quente, melhor é o forró. Aqui é bem climatizado, nós temos 4 climatizadores, nós temos 4 bebedouros, água geladinha, né? E tem as bebidas no barzinho, se eles quiserem. Na última segunda-feira, os termômetros marcaram 34 graus. Na terça-feira, 34,9. Essa já é considerada a maior temperatura registrada no inverno desse ano em Goiânia. Pior que isso, é a umidade no quarto na hora de dormir. Crianças merecem atenção redobrada. Um alerta aos pais que têm crianças sabidamente alérgicas, que são aqueles asmáticos, as crianças que têm rinite alérgica, para não suspenderem as medicações que foram prescritas pelo médico para esses pacientes. E ter os sinais de alerta, tosse seca, chiado, falta de ar, cansaço, levar no pronto-socorro para reavaliar, entendeu? Para evitar essas crises, essas inflamações das vias aéreas.